botar. Tá gravando. Deixa eu apagar aqui o monitor. E aí, toca aí. E aí, vai nele ou vai deixar pra gravar outro dia? Como aquela base que a gente tá tocando, velho?
caralho. E pop coisa, velho. Acho que eu não vou não, velho. Como é que tá meu olho de cabeça? Então, ré. É menor. Não só, né? Lá menor. Lá menor e ré. Eu sei, não dá pra disfarçar essa vontade de viver, de tentar alcançar a excelência desse meu ser, que parece nunca se saciar.
E aí? Isso. E aí? Tá não, saiu. E aí, vamos mais uma pra encerrar? Vamos lá, sambão, tá E aí, ligado? vamos mais uma pra encerrar? Tá concentrada, né? O que é que tem, velho? E aí, tem 14 minutos, velho. Vamos encerrar, velho. Vamos mais uma.